O EasyLink é um sistema multimédia conectado que é atualizado com frequência de modo a proporcionar o melhor desempenho possível. Prima Informações Veículo no menu principal para visualizar informações relacionadas com o sistema multimédia. Pode verificar as pressões dos pneus na secção Veículo e aceder ao procedimento de reinicialização selecionando Pressões dos pneus. Ao clicar em Condução Eco, é possível aceder a dados sobre o consumo de energia dos seus trajetos e à sua pontuação de condução ecológica. Prima aqui na secção Sistema para verificar a última atualização. Utilize o menu Atualização de Software para ver a versão do software de bordo e o respectivo número de série. Selecione Verificar disponibilidade de atualizações para aceder a uma lista de atualizações disponíveis. Prima Instalar para iniciar a atualização escolhida. Utilize o menu Atualização do mapa para ver todos os mapas instalados no sistema de navegação. Não se esqueça que as atualizações manuais dos mapas podem implicar ficheiros de grandes dimensões e que exigirão uma pen USB. Por último, para repor as definições de fábrica do sistema multimédia, prima Repor definições de fábrica. E em seguida, prima Sim ou Não para confirmar a sua escolha. Tenha atenção que todas as suas definições pessoais se perderão. O EasyLink é um sistema multimédia que é atualizado com frequência de modo a proporcionar o melhor desempenho possível.